Oi, galera do Viva, aqui é Letícia Colim e vocês me convidaram para reagir a uma cena de Leopoldina, um dos amores da minha vida. Então vamos nessa. Essa cena é importantíssima e a gente recriou ela exatamente a partir de um quadro, de uma imagem, de uma pintura. Praticamente brincando de um jogo de sete erros para compor todos os personagens. O rei e a rainha de Portugal não são mais reis. Não governam mais. Porque ela virou princesa interina, né? Então, na verdade, assim, quem deu o pontapé para a independência do Brasil foi Leopoldina. Tá? Trago verdades para vocês. Quem não viu a novela fica sabendo isso agora. E ela era muito sensata, uma grande estadista mesmo, né? Tinha muita temperança, tinha muito equilíbrio. Está feito. E ela assina a parada, super importante. E foi demais, porque aqui entram os personagens fictícios, né? Do Chay, da Isabelle ali. Mas o quadro, se a gente comparar, é igualzinho dos ministros, todos vestidos de vermelho, esperando ela assinar. E aí o Bonifácio chega também. Eu tive a honra de ouvir as palavras dela, Bonifácio. São dignas de um diplomata experiente. É, um diplomata experiente. Ela era, querido. Eu não sabia? Ela foi preparada. Ela é a princesa da Prússia. Ela sabia tudo. Só não sabia ser feliz, coitada. Princesa mais triste de todas. Resta agora saber qual será a reação de Pedro. Eu tenho certeza de que ele irá apoiar a sua decisão. Eu só espero que a história do Brasil reconheça a sua importância e faça a justiça que a senhora merece. Eu só estou fazendo o que é o dever de qualquer governante, minha querida. Ela era muito humilde também. E o texto verdadeiro também, porque como existiam documentos históricos guardados, então a gente falou o texto que a princesa falou. Era muito emocionante, eu ficava muito emocionada muitas vezes, porque é isso, é fazer uma figura que transformou o nosso país, né? Que trouxe cientistas, ela trouxe todo um pensamento diferente. Do ponto de vista crítico mesmo das coisas, né? Ela queria catalogar as pedras, os minerais, ela queria conhecer essa fauna, essa flora do Brasil, ela queria saber para que serviam as plantas, ela tinha esse interesse botânico que depois Dom Pedro II herda dela, né? E vira também um cara muito interessado, muito curioso. E a gente estava sempre lidando com documentos verdadeiros, então era uma emoção muito grande, assim, poder dizer exatamente, né, o que foi escrito, porque tinha muito protocolo, então tinha muito registro disso. As cartas dela também, ela registrava muito, ela escrevia muito, se comunicava principalmente com uma das irmãs que morava na Áustria, que ela nunca mais viu. Teve uma vida muito triste, né, desmistificar também a coisa da princesa, né, a vida da princesa, que foi uma vida sofrida, solitária, enfrentando as traições do Pedro, sozinha naquele palácio de uma cultura muito diferente. Ela foi uma grande mulher, muito importante para o nosso país, então... Pra mim, assim, conhecer, né, porque eu acabei indo estudar a história do nosso país. Foi incrível, foi uma oportunidade mesmo. Sou muito grata a Leopoldina, tudo que ela me trouxe. Muito obrigada, Viva! Prazer relembrar aqui com vocês um pouquinho da minha história.